Alô, galerinha! Tudo bom com vocês? Com nós tá bom, hein? Começando mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje vai ter almoço com frango caipira. Vê se pode. O Ti, mas o Deva já tá tratando aí. Bom dia pra vocês. Bom dia. Bom dia, bom bom dia. dia. Bom dia, Ti, boa se tarde, boa noite. apresente aí, Ti, que muita gente ainda conhece e não conhece você. Conheço, a maioria das pessoas me conhece. Eu sou o Gil, o Tio do Deva. Pai do Anderson. Que mora aqui na Ladeira Vermelha, né, meu bem? Fica uns 60 km de Tucumã, né? É, a Ladeira Vermelha, mais ou menos isso. Ah, o É Mateusão. 60 quilômetros. 60, né? Mateus é filho aí do Tidiu, né? Né. Né? Mateus tá com a arminha aí, gente, é de pressão, né? De pressão que fala. É, 5,5. 5,5, nós tava brincando ali agorinha com ela, aí, ó. Vocês Tirar viram? o alvo. Tirar o alvo. Depois vamos fazer uma gincana aí de quem que. Ah, certo. Quem que não acertar e errar, rapaz, quem que errar vai comer um ovo cru aí. Será que vai ter, amor, essa brincadeira? É, sei lá, bora aqui. E bora te brincar? O tio é o melhor que tira. Comer um cozido cru. Não desce não, né? É difícil. Titio tá aqui também, aquele dia tá lá dentro. Vamos tomar um café da manhã, vamos começar o nosso dia. Café aí agora, né, meu bem? Bora? Bora, deixa eu ver o que que é. Fazer um queijo. Dá um abraço aí pros mineiros. Pãozinho de queijo, bota o cafezinho aí. Cadê o Anderson que agora não apareceu? Um café. Bora merendar. Bora. Chama. Pegar logo dois. Bora, bora. Aí, ó. Pãozinho de queijo, só o ouro. Aqui tem um biscoitinho, peraí, calma. Delícia, bora. Chama. Gente, lembrando, é só de pressão, viu? Bom dia, Babalu! Bom Babalu aí! Trouxe o lanchinho aí pra gente. Babalu, pãozinho de queijo. Bora comer um pãozinho de queijo mineiro, né? Sei, mineiro não, paraense. Ah. Chama. O pãozinho de queijo aqui do Pará é muito melhor do que de Minas. Por quê? É mais crocante. Tô falando? Os mineiros vão te dar de uma surra. Falar do pão de queijo deles. Tem algum mineiro aí? Ah, tem, com certeza. Tem, não tem mineiro aí? Os mineiros não gostam de cuscuz. Sério? Não sabia não. Eu acho que nem sabe o que é cuscuz, não, os mineiros. Vocês sabem? Quem é mineiro aí sabe o que é cuscuz? Eu acho que sabe sim, só não deve curtir. Gosta de um pão de queijo, né? Depois a gente mostra cuscuz pra vocês. Então tá bom. Então bora, bora lanchar lá fora, o Deva já tá pra lá. Então bora. Galerinha, vou aproveitar esse vídeo de frango aqui e a gente vai fazer uma competição. A gente, ó, tem o alvo aqui, tá vendo? Aqui tem os númerozinhos da pontuação de cada um. E tem essa tampinha, quem acertar a tampinha... É o vale 20, entendeu? A gente colocou aqui a tampinha, quem acertar a tampinha vale 20. E aí tá aqui. Você mostrou os outros pontuação? É, eu mostrei essa pontuação. 10, 9, 8, 7. Isso. E aqui quem acertar a tampinha vale 20, entendeu? 20 pontos. E aí, amor, como é que vai ser essa competição de tiro? Quem perder podia pagar uma prenda, né? Qual seria a prenda? Quem topa aí? Dá as ideias aí da prenda. Cada um só um tiro. É um tiro. É um tiro, pra ir mais rápido. Isso. Não, quem seria a prenda?
Dois tiros, né? É, cada um dá dois tiros. Pra você tentar se redimir, né? É, cada um dois tiros. Cada um, então, dois tiros. E qual que vai ser a prenda? Alguém pensa alguma coisa? Pode ser ovo. Um ovo cru? Quanto que você pode tomar um ovo? É. Tem ovo aí, pai? Tem ovo aí, pai? Tem não. Mas o ovo gordo. É, que não desce na minha garrafa. Vou ter que jogar na cabeça. Vou desligar a bomba aqui que tá derramando. Galerinha, a gente vai brincar aqui com a pistola de pressão. Mostra ela aí. Aí, ó. Tá vendo, gente? Ela é de pressão. De pressão. Brinquedo, só pra brincar, né? E um chumbinho de 5.5. Olha o tamanho da bala. E... aqui é uma distância mais ou menos de... mede aí. Uns 3 metros, mais ou menos. Aí com os pés, vai. 3? Dá uns 4, uns 6 metros ou mais, ó. É não, dá uns 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 metros. Bom, mas esse metro do senhor aí tá muito coisado. É, o metro é um passo grande. Uhum. Olha se não dá quase 8 metros lá. Olha daqui então. Marca aí a linha, que senão faz assim, ó, com a ponta do pé, fica mais fácil. Ui! Ai! Ah, derrumei! Parabéns, né? E aí, a prenda? Decidiram o que, que vai ser a prenda? O problema é que não tá tendo ovo. O ovo, né? Ovo. Não tinha bem animal, os cachorros negros, tudo que dói. Então, estamos decidindo aqui, para começar. Ó, o alvo lá já tá limpinho, cada um tem dois tiros, então vamos decidir aqui, nós já voltamos. Então, nós não achamos ovo, né? Então vai ser como a prenda, vô? Quem perder vai levar assim, ó, bisca. Bisca de cada um. Cada um. Tomara... cada um tem dois tiros. Quem fizer menos ponto, perdeu. Tomara que eu não leve. Ixi, o Matheus. Matheus tá ruim. Matheus é ruim também. Vamos. Então, bora. Prepara aí, mô, para mostrar o zoom, né? Quem vai ser o primeiro? Eu. Então, bora. Cuidado aí, Matheus. Ai, ai, ai. Você vai pegar lá o zoom, né, amor? Vai mostrar pra vocês. Que é isso, antes? Tá aquecendo. Vai tirar com a mão, né? Com o pé, né? Não respira, gente. Achei! Tá. É, não tira agora, não. Não respira. Pronto. Anderson. Errou. Errou o primeiro tiro, hein? Não, é porque tá coisado aqui, ó. Não, não. Ah, já foi seu tiro. Olha lá, acertou alguma coisa? Não. Não fez nem cosca na folhinha. Credo, tem desse tamanho, eu errei. Errou. Corta, corta aí, corta aí. Não, corta não, tá valendo, já foi. Segunda tentativa e última. Errou também. Tá ruim demais, mano. Tem alguma coisa errada com essa arma aqui. Tem alguma coisa errada. Acertou? Nada. Nada, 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 nada dica. Agora é o Matheus. Primeira tentativa. É. Agora. Ó. Ele acertou na linha do 8, amor. Ainda não chegou na no 9, não. Matheus, 8 pontos. Lá, 8 pontos. Tá vendo? Quer acertar na tampa é 20 pontos. 20 pontos. Na tampa é 20. Olha o tio querendo acertar a tampa. Acertar bem. Oh, quem ganhar, te ganha um prêmio, né? Você tá bem aqui, né? Qual que é o prêmio de quem ganhar? Sei lá. É fugir dos tapas. Ah. Vai, amor, de novo, de novo. Pera aí, Matheus. Pera aí. Deixa ele dar zoom. Segunda tentativa e última. Matheus de novo. Não. Acertou do ladinho. Foi do lado. Mas não pontuou, não. Matheus tem só 8 pontos. Aqui, ó. O outro dele aqui, ó. Então, Matheus, 8 pontos. Deva, vai, Deva. Tá tirando? 8 pontos. Mirei aqui assim. Vai o Deva agora. E aí, o que vai ganhar? Quem ganhar? Quem ganhar vai ganhar essa medalha aqui, ó. Medalha de ouro? De prata. Então, agora é a sua vez, né, amor? É. Vamos ver aqui. Que você vai ganhar alguma coisa. Opa. Eu sou o campeão, meu amigo. Amor, aqui, ó. Ei, primo, você vai dar o zoom aí, né? Uhum. Agora, primeira tentativa, não sei, olha lá. Deixa travado aqui, né? Primeira tentativa do Deva. Todo mundo sabe que eu sou fera no tiro, né? Uhum. Pegou no último bolinha. Errei, olha. Você pegou... aqui, ó. Aqui, ó, na número 6. Número 6. Dele, ó. Número 6. Vai lá, segunda tentativa. Segunda e última tentativa.
Foi? Passou de mim. Longe de novo. Chegou no 7 agora. Aqui, ó. 7. 7. Então 6 mais 7? 3. 13. 13 pontos. Rapaz. Então, Matheus, 8. É, agora é eu. Agora vai. Agora é a vez do Tidil. Primeira tentativa. Pode ir, Devo? Pode. Tô tremendo mais que vara verde. Ele vai perder. Ih! Foi longe. Foi embaixo. Uhum. Aonde? Aqui, ó. Se você ganhar de mim, só acertando na tampinha agora, sem hein? Sem nenhuma pontuação. Então vou ter que derrubar a tampa. Tem que derrubar a tampa agora. Desregula aí, pra ficar. Eu vou ganhar, moleque. Olha o outro querendo roubar. Desregula a arma aí. Desregula aí. Desregula aí. Deixa eu ver aí, pai, como é que tá a arma. Segunda e última tentativa do Tidil. Segunda e última. Pode ir, amor? Aonde? No mesmo lugar do Matheus. 8? É. 8. 8 pontos. Empatou. Ele acertou aqui e aqui 8. Ferrou. Tá travado. Você pode ver. Agora é aquece. Tem que fazer mais do que 13 pontos pra tu ganhar de mim, ó. Por enquanto eu tô ganhando. Pode ir, primo? Olha, pegou aonde? Errou nada? Errei? Errei, amor. Foi aqui, ó. Errou aqui no... Não, esse daí foi do Ti. Não. Não. Hã? Na direita. Aqui, né? É. Ah. Errou. Nenhuma pontuação. É, eu ganhei. Só se tu derrubar a tampinha agora pra passar que de mim. Você vai empatar contigo? Oh, se tu errar esse, tu vai estar empatado com antes, né? Não. Pontuou, não? Bateu no 6. Bateu no 6. Porra, perdi. Bateu aqui, ó. 6. Então foi antes que perdeu. Ah, nem. Se lascou antes. Você é ruim demais, ó. Foi ansioso pra ser o primeiro, tá? Então, uma pisca de cada um. Então bora. Começar por mim. Devagar, é duas, viu? O quê? Foi dois tiros. Aqui. Nem aí, não. Não, eu vou. O combinado eu fica caro. Ah, não doeu. Agora é outro. É só um hoje. Vai, Matheus. Ai! Piu. A mochilapa é aí. Compadre, não é compadre. Chilapa. Ô, Tina, é pra ficar com dó, não? Agora é minha vez. Eu não tenho dó de filho, não. Não tenho dó de filho. Ai, ai, ah, não, ai, não. Batei um. Não, valeu não, pode bater. Não, ai, ai, ai. Deixa a minha vez, seu bebê. E quem ganhou a medalha? Agora. Campeão aqui, ó. Deixa eu fazer a entrega. Ah, é. Perdedor me entrega a medalha. Perdedor entrega a medalha. Tá errado, moço. Ah, é? Mãe. Qual é o lado? Tá certo. Pode humilhar todo mundo. Aí, ó. Agora beija. Muito orgulho. Foi suada. Que vergonha na cara. Pronto. Bora salvar. Isso daí, meu povo. Almocinho, arrozinho com frango, piqui. Sentei aqui na sombra do pé de cacau. Aí, ó. A mulher minha tá aí. Nós nem filmamos o almoço, né? Filmamos só brincando ali, né? Foi. Coisa bem simples mesmo. Mas aí, ó, um franguinho caipira, feijãozinho, piqui e arrozinho. Tem mió, não? Só o filé. Oi? Da tia Mana. Não, que tá bom, tio. Curtindo a natureza aqui. A sombra. Obrigado. Gravando errado. Uhum. Piquezinho do Tocantins que eles trouxeram aí na... Pegaram na estrada. Só o filé, hein? Ó, para de fazer essa confusão. Para! Dá uma tapa nele. Pirulito, vai deitar. Anda. Passa tá agora. Anda, foi para. Tá quente? Passa. E aí, primo, tava com saudade da roça? Vai, só mais dá conta, ó. Trabalhando lá na cidade, né? Vai. Quando vem pra cá é um sossego, uma paz. Descansar. Anda. Vai passar uns 20 dias aí. Quantos dias? A previsão é uns 25 dias. 25 dias?
Aí cheguei ontem, já tem quase dia. Maria, já tô enjoando da tua cara, que podia ir embora logo. Credo aí, não cheguei ontem. Ignorância é essa? Não, eu ainda tô na casa dele. É brincadeira. Me senti ofendido. É, vamos almoçar aqui, agora nós fecha aqui. Vamos? Tá uma delícia, ó. Comer tudinho, postar aqui uns stories agora. Fazer uma aposta aqui antes de finalizar o vídeo. Você já brincou disso? Cada um, eu pego de um lado, o Anderson pega do outro e puxa. Se esse lado aqui ficar pra mim, eu ganho a aposta. Se ficar pra ele, ele ganha. Só que não tá seco, né? É, vamos ver se quebra, né? Geralmente se bota pra secar ali no fogão ou então no sol, né? Uhum. O fogão ali. Bora valendo um carro? Não. Bora. É o teu e o meu. O carro dele tá aí, o meu tá lá em casa. Bora? Bora, vamos embora. Vamos ver. Não, é mentira. Vai sim. Agora é só puxar, tava filmando. Não vai quebrar? Ah! É malandragem essa aí, ó. Cadê a chave? Tu pegou lá mais embaixo, malandro. Aí, eu ganhei, ficou a parte maior. Abaixa a chave. Bora, meu filho. Pega a chave lá, Matheus. Perdeu. Perdeu, playboy. Então é isso, galera. Usou a malandragem, ó. Valeu não. Esse foi mais um vídeo aí do canal. Espero que você tenha gostado do almocinho no frango aí. Nós veio ontem, chegamos aqui, brincamos, fizemos frango. Provavelmente mais tarde nós vamos matar um porco aí. Se for, nós vamos gravar. Provavelmente não, vai matar. Vai matar, né? Então até o próximo vídeo. Aqui é 8h80. Tchau, obrigado. Perdeu o carro.